No nosso Digital Stage Radio Show, como já percebeste, estamos com dois brancos e um preto. Eu também estou com a Paula Laval, tudo bem? Olá, Teresa. Tudo bem? Vamos jogar agora a um jogo que se chama No Filter. Portanto, o objetivo aqui é vocês responderem a primeira coisa que vos vem à cabeça. Se calhar vamos começar por ordem. Ok. Vamos começar com Guito, Nerb e depois Paqui. Vamos fazer isto? A primeira coisa é bem mal. Então vá. Vai, concentrem. Bora lá. Ui. Com Guito, ainda não tive o cabelo. Verde. Nerb, os meus fãs são... Fiz. Pá, aqui, gostava de dizer aos haters para... Sirem. Acho que percebemos. Vai, Teresa. Com Guito, uma vez em Peniche. Comi. Eu sei o que é que comeste. Comeste, no geral. Muito bem. Nerb, se pudesse comprar qualquer coisa, comprava. Um carro. Ok. Pá, aqui, o meu maior vício é... Um teclado. Com Guito, Kim ou Kendall, prefiro? Kim. Nerb. Tá bem. Nunca vestiria... Fio dental. Pá, aqui, eu ainda ontem me olhei ao espelho e pensei: sou perfeito. Com Guito, nunca contei isto a ninguém, mas... gosto de arroz. Okay, ok, muito bem. Nerve, perdi-me nas perguntas. Ah, quando me, mandam para, quando me pedem para mandar nudes, eu... mando. Ok, se me pedissem agora em casamento, eu... Pá, aqui. Não aceitava. É, carreira, carreira. Com Guido, se fossem as notas, se fossem às notas do meu telemóvel, iam encontrar... dicas. Nerb, a minha roupa interior é maioritariamente... branca. Branca, muito bem. Pá, aqui, a última vez que pedi desculpa foi porque... não aconteceu. Com Guido, esqueço-me sempre de... pôr creme. Ok. Isso é mentira, isso é mentira. Isso é a única cena que ele se lembra. Nerb, uma das coisas que mais me irrita na vida é... pessoas. Ok. Pá, aqui, o meu maior defeito é... ser bem bonito. Com Guito, a minha maior qualidade é... ser bem bonito. Nerv, uma das coisas que já inventaram sobre mim foi... sou bem bonito. Pá, aqui, entre Star Wars e Star Trek, prefiro... nenhum. Lá está. E foi o nome. Zero. Bem, bem, bem. Paulo, eu achava que tu ias ficar agora... o quê? Nenhum. Epá, eu respeito as opiniões de todos. Acho muito bem. Não julgo. Olha, o que é que sentiram? Muita pressão? Senti. Foi difícil? Estive ali quase... parecia que estava a conduzir um carro pela primeira vez. Ainda não conduzi, por isso. Não sei.